Já que estamos aqui, por que não fazer um testezinho no baixo também? Eu vou focar aqui no pitch shift mesmo. É, não gostei não. O Harmony funciona de forma bem similar ao que funciona na guitarra, né? Mas eu acho que às vezes o corozinho aqui. É, eu acho que pro baixo eu não veria tanta eficiência nesse uso, não, sério mesmo. Mas o detune, né, o corezinho aqui, funciona muito legal no baixo também. Então, não sei, é porque nas gigs que eu faço com baixo eu costumo transpor tudo, né, então eu não fico mudando muita afinação de baixo, né. Então, eu não sei se baixistas por aí sentem necessidade de um pedal de drop, né, mas se sentem, eu acho que esse aqui talvez não resolva a situação, né, pelo menos eu não curti. Então é isso, se você gostou desse vídeo, deixa um like, se não gostou, deixa um dislike, deixa aí seu comentário, suas dúvidas. Não se esqueça de inscrever no canal, por favor, aperte aí esse botãozinho aí, já se inscreva aqui para ficar atento aí a conteúdos vindouros. Então, por hoje é isso e até uma próxima.